A receita de hoje é super rápida e é feita em uma única panela. Nós vamos começar fazendo um corte na linguiça fresca e vamos retirar essa película. No total tem 7 gomos, pois elas são pequenas. Feito isso, vamos partir uma cebola roxa no meio e cortar em fatias finas. Eu estou utilizando a cebola roxa, pois ela deixa o sabor mais suave. Mas se preferir, pode utilizar a cebola comum. Então, em uma panela, vamos adicionar um fio bem generoso de azeite e esperar a panela ficar bem aquecida. Depois, é só ir desfazendo as camadas de cebola com a mão mesmo. Essa cebola tem que fritar por uns 3 minutinhos para soltar todo o sabor no óleo. Passado esse tempo, vamos adicionar pimentão vermelho picado. Eu estou utilizando um pimentão pequeno. E vamos adicionar junto 2 dentes de alho fatiado. Então, é só deixar dar mais uma fritadinha no fogo médio para baixo e abrir um espaço no meio da nossa panela. Agora, vamos ir colocando os pedaços de linguiça. Eu estou usando a linguiça apimentada, mas essa receita cai super bem com qualquer mistura. Feito isso, é só ir mexendo para fritar todos os lados da linguiça até ficar bem douradinho. Eu vou temperar com uma colher de café de páprica defumada, uma colher de café de açafrão e a mesma medida de sal. Vamos misturar todos esses ingredientes. Esse é o ponto ideal. E por último, vou adicionar pimenta do reino, que é a gosto. Então, vou adicionar uma xícara de arroz. A minha xícara tem 240 ml. O arroz que eu estou utilizando é o parboilizado. Depois é só dar uma leve misturada. Essa receita ela rende para 4 pessoas, tá, gente? Agora é só adicionar água quente até cobrir, mais ou menos 2 xícaras. Vamos mexer, esperar levantar fervura e colocar a tampa de lado. Assim que o arroz começar a aparecer, nós vamos tampar a panela e deixar o fogo no mínimo e cozinhar por 5 minutinhos. Depois, vamos finalizar adicionando tomates a gosto, salsa e cebolinha também a gosto. Agora é só mexer tudo e tampar novamente até a água secar. E está pronta a nossa receita, que é ótima para o almoço ou jantar. E o melhor de tudo, que é feito em uma única panela. Espero que tenham gostado e até o próximo vídeo.